amigos. O mistério do bicho papão. Esse é um caso para os Super Detetives! Onde houver problema ou mistério para resolver, chame os Super Detetives! Nós somos Gênia, a mais esperta das espertas! Todo mundo sabe disso! Mega Urso, com os polinhos do poder, ele fica mais forte do que qualquer um! Sou o Mega Urso! Garoto Coisa, o cara com mais bugigangas do mundo! Irado! Garota Galáxia! Ups! A garota mágica com a varinha! O Risonho! O mais engraçado! Garoto Trovão, com uma voz de trovão! E eu sou... O Verde Maravilha! Vamos voltar pra quebrar! Vamos lá, Super Detetives! Temos que resolver um mistério. O Garoto Trovão viu algo grande que deixou pegadas. Vamos. Olhem, estão por aqui! Parte. Mas vamos o que lá. Foi? Esperem! Minha capa pensante está me dando uma ideia. Já sei quem deixou essas pegadas. Bicho papão! O quê? Bicho papão? O bicho papão? Essa não. Eu li sobre ele na biblioteca. O bicho papão é uma criatura muito estranha, que vive na floresta e é muito tímido. Dificilmente alguém o vê. Garota Galáxia e eu olharemos da campina. Risonho, você e o Garoto Coisas vão por ali. E Mega Urso... Espera, Gênia. Por que tem que dizer o que vamos fazer? Não tá no comando dos Super Detetives. Bem, eu imaginei que fosse o Bicho Papão. E como eu sou a mais esperta, tenho que estar no comando. Espera um pouco. Por que a gente não trabalha junto pra resolver? Eu sei! O primeiro a resolver este mistério fica no comando. Beleza! Vamos nessa! Vamos, vamos! Hã? Sementes de girassol. Alguém devia estar comendo. Talvez tenha sido o bicho papão. Gênia, achei uma pista. Não me diga o que é. Temos que resolver isso sozinhos, lembra? Hã? Folhas com tinta preta e amarela? Uma pista! Hã? Uma pista! Uma pista! Achei uma pista! Espera até eu poder contar. Eu vou ter que fazer isso sozinho, mas eu tenho que contar pra alguém. O que tem aí, Risonho? Uma pista! Uma pista! Quer dizer, nada! Eu também achei uma pista. Mesmo? Deixa eu ver. Só se mostrarmos juntos, tá bom? Um, dois, três, já! Demais! Sementes de girassol. Uau! Isso é um tecido? De chapéu, ou uma pipa, ou uma roupa espacial. Então o bicho papão come sementes de girassol e amoras. É, e vem lá do espaço. Demais! Tá bom então, Bolinho. Eu não vou comer você. Porque você tá me ajudando a encontrar o bicho papão. Sente-se e fique bonzinho até ele chegar. Tá bom, eu vou esperar ele chegar e vou dizer olá. Ah,
O que é isso? Bicho papão. Uou! Garoto coisa? Risonho? Duas pistas e nós dois encontramos. Temos que encontrar mais pistas. Vamos! Esperem! Juntos eles têm duas pistas. Nada de pistas. Nadinha. Ei! É? Isso deve ser do bicho papão. Obrigado, bicho papão. Tava uma delícia. Pode dividir mais, se você quiser. Hã? Sumiu! Ele comeu, ele comeu! O bicho papão comeu o bolinho! Mas eu não vi. Puxa. Oi, garoto trovão. Achou alguma pista? Não, ainda não. Sei que você vai achar algo. Boa sorte. Valeu, Verde Maravilha. Verde Maravilha, Verde Maravilha. Eu sei que não deveria dividir as pistas, mas eu tenho uma muito boa. E eu deixei um bolinho pro bicho papão e ele comeu. Dá pra acreditar? Adivinha, o bicho papão me deu um bolinho e eu comi. Tava muito bom. Será que ele tem mais? Um bolinho? Mas a Gansa deixou um bolinho. Mega Urso! Mega Urso! Não foi o bicho papão! Ah! Mega Urso! Mega Urso! Mega Urso! Mega Urso! Oi, Franklin! Como vai, querido? Pra que tanta pressa? Tô tentando resolver um mistério. Você viu o Mega Urso passando? Ah, Mega Urso, Mega Urso... Aí eu vi. Ele foi por ali. Valeu! Até mais! Mega Urso! Mega Urso! Bicho papão! Bicho papão! Gênia, ele comeu o meu bolinho! Shhh! Não me diga nada! O bicho papão comeu o bolinho! Que tal isto? Pista? Não, isso é uma pedra! Eu tenho que fazer alguma coisa. Nós jamais vamos resolver um mistério com cada um por si. E ninguém tá se divertindo. Ei, a não ser o Raposa e o Coelho. Eu já sei como juntar todo mundo e ainda por cima resolver esse mistério de uma vez. Ei, Raposa, Coelho, esperem! Eu tive uma ideia! Não entendi. Como isso vai resolver o mistério? Não resolve. Só vamos juntar o pessoal. Ah, eu sabia. Como? Apenas ande e você verá. Perfeito! Eu encontrei as pegadas. Não, eu encontrei. Eu encontrei. Eu encontrei primeiro. Deu certo. Sempre dá. Super detetives, eu fiz essas pegadas. Você as fez? Não foi o bicho papão? Por quê? Foi o único meio de reunir o pessoal de novo. Resolvendo o mistério sozinho não tava dando certo. Temos que juntar todas as nossas pistas, ou não vamos a lugar nenhum. Verde Maravilha tem razão. Jamais encontraremos o bicho papão assim. Somos uma equipe de novo. É! Vamos voltar pra quebrar! É! Gênia, você pode anotar a pista de todo mundo. Assim veremos o que temos. Está bem. Eu deixei um bolinho pro bicho papão e ele comeu. Hã? Não foi o bicho papão. Fui eu. Eu que comi. Legal, então o bolinho não é uma pista. Achei isso. Aposto que é de uma roupa espacial. Achei sementes de girassol. Boa pista. Eu achei folhas com tinta amarela e preta. Achei pegadas. E eu achei um zumbido esquisito. Então, juntando tudo, temos um zumbido, um homem do espaço que gosta de sementes de girassol e que usa uma camisa amarela e preta feita com folhas. Essa não.
Dia Tartaruga? Hã? Oi, gente! Esperem um pouco. Eu tô tentando pintar maravilhosas abelhas. Acabei finito! E como está a resolução do mistério? Acabamos de resolver! Juntos! Nossas pistas eram semente de girassol, tinta amarela e preta, rede e um zumbido. E pegadas! Achamos o bicho-papão! É você! Eu? Bom, eu sou uma bicho-papão boazinha, vocês não acham? Tinha razão, Franklin. Tínhamos que trabalhar como uma equipe. É, você é um ótimo líder, Verde Maravilha. Quer dizer, somos ótimos, juntos, certo? Super Detetives! Franklin e a Tempestade. É! Elevador subindo! Olá, Castor! Cuidado, Caracol! Não se mexa! Eu vou bater um novo recorde! Eu vou na ponta dos pés! Pronto? Eu venci! Não tão rápido! Eu quero revanche! Gança! Ops! Shhh! Fiquem quietos! Olhem isso! Temos companhia! Hã? Ei, olhem! Estão usando a árvore como a gente! Que bonito! Legal! Demais! Demais! Oi, vizinhos! Ei! Os novos vizinhos piam demais! Sabe? Piar, pássaro, pi... Coelho! Sabem? Esse é o melhor forte na árvore de todo mundo! Aham! Saquei! Beleza! Tá! Pessoal! Tem umas nuvens engraçadas ali. Engraçadas? Elas não parecem felizes. Carregadas! Oi, senhor Marmota. O que o senhor disse? Carregadas. É assim que se chamam essas nuvens escuras e grandes. Uma tempestade está chegando e rápido. É melhor vocês descerem da árvore e irem para casa. Tudo bem. Obrigado, senhor Marmota. Vocês ouviram, pessoal. Vamos embora. Ei! Volte aqui! Chapéu idiota, pode! Tchau, tchau, pica-paus! Tchau, amigos! Até mais! Falou, turma! Franklin! Caracol, é melhor você vir comigo. Ligamos pros seus pais da minha casa. Tá bom. Valeu, Franklin! Segura firme. Tá bom. Marmota disse que tá vindo uma... tempestade por aí! Oh, querido! Pra dentro, pessoal! Venham, vamos! Nossa, o senhor Marmota tinha razão. Essa é a maior tempestade que eu já vi. Elas me dão medo. Tá tudo bem, Harriet. Não tem por que ter medo. Já já ela passa. Que tal um abraço e uma historinha pra dormir? O que tá procurando, pai? Uma lanterna, só pro caso de... acabar a força. Agora me assustei. Segura isso, Franklin. Eu vou procurar velas. Queria estar em casa com meus pais. Quando fico com medo, eu fecho os meus olhos e penso em algo que me deixe feliz. Tá bom. Tô pensando na música da minha gaita. Agora eu também queria ela.
Nós podemos ir até o forte e pegar a sua gaita depois que a tempestade passar. Tudo bem, Caracol? Tudo bem. Obrigado, Franklin. Por acaso alguém falou em música? Oba! Ainda bem que passamos a tempestade juntos, sãos e salvos. É, obrigada por me deixar ficar. Nossa, olha só quantas folhas e galhos caíram. E não foi só isso que caiu. Precisa de uma ajuda, amigo? Obrigado, que bons ventos o trazem. Vizinhos que se ajudam. Parecia que você precisava de uma mão. Viram só quanto estrago? Enchentes nas ruas, árvores caídas. Árvores caídas aonde, senhor urso? Por toda a parte. Algumas das mais antigas da região viraram lenha. O forte na árvore. Podemos ver o forte na árvore? Pra lá está limpo. Tudo bem. Podem olhar, mas não entrem até vermos se está seguro. Entenderam? Tudo bem. Tomem cuidado. Valeu, mãe e pai. Na árvore, ele se foi. E a árvore também. Oh, essa não. Os brinquedos, meu binóculo, tudo destruído. Minha gaita também já era. Tudo arruinado. Bem, nem tudo, Franklin. Lembra disso? Lembra quando fizemos seu aniversário no forte da árvore? Nos divertimos tanto. Não. Pra onde foi o forte? Dá só uma olhada. Tá por toda parte. Essa não. O balanço. O nosso forte está destruído. Eu sei. Pelo menos ainda dá pra fazer jogo da velha. Essa não. O que será que aconteceu com os pássaros? Talvez acharam um novo local para construir o ninho. Ei, é isso que devíamos fazer. Construir um ninho? Não, Gansa. Achar um novo lugar para brincar. Um novo lugar para brincar? Boa ideia, Caracol. Boa. Legal. Tô dentro. Conheça um lugar. Venham. Olhem só. Vamos lá. Não é demais? Nem tanto. Não, sabe, tá apertado. Eu acho que a gente precisa de um lugar onde cabe todo mundo. Ei, sigam-me. Venham. Tá bom. Gostoso, né? E se precisar de mais espaço, é só cavar mais fundo. Coelho. Não tem luz pra ler ou brincar. Temos que ter luz. Todo mundo sabe disso. É disso que eu tô falando. É. E é perfeito, não é, pessoal? Menos se você tiver pelos. Ou se tiver patas que afundam na lama. Pessoal, olha o que eu achei. Lembra quando levávamos as nossas coisas pra árvore com isso? Como meus livros. Eu lembro de ter levado os bolinhos quentinhos da minha mãe pra vocês. É, e era assim que eu subia na árvore pra ver meus amigos. O forte era perfeito pra todo mundo. E ele se foi. Olha quem encontrei! Olha, é nossa cesta. Vejam quem voltou. Bem-vindos de volta. Oi, vizinhos. Ei. Nós não devíamos ficar procurando por um lugar novo. E sim por uma nova árvore. Pra um novo forte. Sigam-me, pessoal. Legal. Podemos fazer o nosso novo forte aqui. É! Legal! É.
Se eu pegar seja quem for, vai se ver comigo. Ei! Mas que bagunça é essa aqui? Oi, senhor Marmota. Perdemos nosso forte na árvore na tempestade. E a árvore também. E queríamos saber se podíamos fazer um novo forte na sua árvore. Bem, eu não gosto de vizinhos. Eles são barulhentos. Somos quietos como insetos. E eu também não gosto de insetos. Franklin! Nós vimos o forte na árvore. Vocês devem estar bem tristes. Só no começo, mas... acho que encontramos uma nova árvore para o nosso forte. Talvez. Senhor Topeira, eu não tenho nada para limpar, mas bem que seus amigos podiam me ajudar com uma coisa. Eu preciso que construam um forte nesta árvore. Vou ter novos vizinhos. Eu posso pegar pregos e martelos na minha loja. Eu uso o martelo. Subir em árvores é a minha especialidade. Eu trabalho lá em cima. E vocês podem pegar o que quiserem do meu ferro velho, crianças. Acho que vou precisar de madeira. Então, o que vocês acham? Legal! Demais! Olha, os pássaros estão fazendo um novo ninho na árvore. Temos que decidir logo ou a árvore será tomada. Todos a favor de fazer um novo forte na árvore aqui? Sim! Então, resolvido. Bem-vindos ao nosso novo forte na árvore, número 2! É! É isso aí! É isso aí!